de hoje começa bem diferente. Vocês estão acostumados a nos ver e ver toda a equipe aí no palco. Mas não, hoje estou aqui no Flamengo porque eu vim conversar com uma grande cantora que não é do Rio de Janeiro, ela é paulista. E olha, paulista não tem S, não puxa o S, né? Não sei, mas eu vou saber tudo direitinho porque ela vai saber me explicar exatamente tudo isso. Bom, Alex Marie está aqui ao meu lado. É isso mesmo, é Alex Marie que se fala? Alex Marie. Me diga uma coisa, assim, primeiro, obrigado pela sua presença aqui no programa. Obrigada a vocês, cenário lindo. Lindo cenário. Ai, adorei. Ela não conhecia essa parte do Rio de Janeiro, gente. A gente está no Flamengo, é escondidinho lá fora, ali passa muitos de carro, mas não tem acesso aqui. Tá gostando da paisagem do Rio? Tá um muito bom. Lindo, muito lindo. Um pouquinho nublada hoje, eu acho que porque você veio de São Paulo, trouxe as nuvens, né? Sempre, eu tô indo pra muitos lugares, tá falando muito frio, não tô gostando disso não, hein? Alex, diga pra mim, qual foi o seu primeiro sucesso que explodiu e te levou pra todos os lugares do Brasil? Em 2008 eu ingressei no cenário eletrônico, eu venho da parte black. E aí nós gravamos Shake, eu e Breno Barreto, foi uma ideia que ele teve, ele falou assim, Preta, gostei da ideia da voz, essa coisa toda, vamos gravar? Eu falei, vambora. E achei que ela veio e fez boom, ela estourou. E o Breno Barreto, então, é o seu DJ ou tem outros DJs que você trabalha? Tem outros DJs que eu trabalho. A Shake, em particular, foi gravada com o Breno e deu toda essa história. Depois nós fizemos a The Music, que foi uma história depois, logo após a Shake. E a The Music também veio com vídeo, já veio com clipe, essa coisa toda. Aí depois eu fiz uma parceria agora com o DJ Junior Torquato, Sweet Bees, do projeto Sweet Bees. Nós fizemos a Party Time. Nesse tempo também eu gravei Que Calor com Paula Bencini. Muitos trabalhos. Tá, muitos, né? Trabalhos. Muitos parceria trabalhos. Com a Paula, com o DJ Lapetina. E agora tem uma música nova, tá chegando junto com o DJ Patrick Sandin. Mais um DJ em parceria. Como que funciona, Alex, essa parceria? Tipo assim, você gosta do DJ e convida ele ou ele te convida? Como que normalmente funciona essa história? Eu acho que acaba rolando de ambas as partes. Porque o Patrick, na realidade, quando eu gravei a Shake, ele foi a pessoa que fez o remix. Então eu gosto muito do trabalho do Patrick, eu acho ele um menino muito talentoso. Então esses dias eu liguei pra ele e falei assim, olha, o meu assessor, de repente, escreveu uma música que eu gostei pra caramba, a gente já passei pela inglês, e eu queria ver tua ideia sobre isso. Então, ele fez duas ideias. Uma das ideias é fazer ela comercial, que ele vai estar trabalhando. A parte tribal, quem vai estar trabalhando, vai ser o VMC. Obrigada pelo contato, obrigada por estar junto legal, com a gente, que é da dupla Altar. Sim. E aí vão ter outros DJs que ele vai estar convidando pra fazer também o remix, pra gente estar divulgando bem essa música. E me diga uma coisa, você é paulista, São Paulo abre as portas para o mundo, porque aqui no Rio de Janeiro, não só as cantoras como a Lorena Simpson, a Amanda, que né, são também do Rio, tem essa coisa que São Paulo é o foco, é dali que todo mundo conhece. Isso é verdade mesmo ou não? Eu acredito que sim. Eu acho que assim, os olhos estão bem voltados para São Paulo, para os polos, né? Então, você vê muitas festas, tem qualquer coisa em São Paulo, tá lá, é a maior parada gay do mundo, entendeu? Sim. Então, voltando para esse circuito, que é o circuito eletrônico, eu acho que é bem mais abrangente. É bem mais abrangente. E assim, e quando você vai lançar uma música, qual é o início de tudo? Você escolhe uma casa boa, escolhe o lugar certo, e como que... Vamos lançar. Como que você escolhe aonde vai ser lançada a música? Você sabe que eu nunca parei pra pensar nisso. Surgiu o convite e vai. Na realidade, assim, a gente fala sobre o lançamento, a gente faz todo aquele projeto dentro do Facebook, das redes sociais. Sim. Depois a gente escolhe como que vai ser o tema do show, né? O nome da turnê, o tema do show. E aí as casas começam a chamar. Então uma das casas assim, que eu me apresento muito em São Paulo é a Flex Club, a Canto Club, a Blue Space. Beijão, Vitor, te amo de paixão. Vitor, me chama pra fazer show aí, eu nunca fiz. Não perde, hein? Então tem muitas outras casas onde a gente faz o nosso trabalho, que são casas que realmente tem um público bacana, que já vem acompanhando, entre muitas em São Paulo, interior de São Paulo. Então tem toda essa história. Então você cria essa coisa, faz a rede social, cria o tema da turnê, cria a turnê e se joga. Gente, olha, uma coisa muito legal que eu enfim, falar na frente dela, que eu chamei ela no Twitter, ela responde, gente. Então siga a Alex Marie no Twitter, tá aqui embaixo. Mas editor, é pra seguir, pra ser seguido, né? Segue, né? Segue, porque ela conversa mesmo, acho isso tudo, assim. Pra mim, não é porque é a Samara Rios, né? Independente, tudo bem que eu não sou tanto grandes coisas assim, mas independente. É, eu acho legal, porque eu tava verificando lá nos seus posts, você conversa com seus fãs. E eu acho que pra um cantor, pra uma drag, pra o que seja, não, é bem isso legal é importante. Isso, né? O contato. É importante, porque as pessoas seguem o seu trabalho, elas querem estar inteiradas com o que tá acontecendo. É aquela coisa de falar um bom dia, poxa, eu recebi um oi daquela pessoa. Embora nós sejamos pessoas comuns, mas assim, você tem um trabalho que faz com que isso diferencie esse carinho,
Entendeu? As pessoas não se conhecem como de um bairro, cresceram de uma escola. Elas conhecem você através de um trabalho. E isso, então, enaltece. Então, por que você não entrar em contato, dar um bom dia, sim, entendeu? Responder, sim, coisinhas corriqueiras, às vezes, entendeu? Olha, me diga uma coisa. Qual é a sensação de você gravar uma música, não ter noção de o que vai acontecer, e você subir no palco e todo mundo cantando a música? Qual é essa sensação? Olha, até arrepia. Eu posso falar assim, quando nós gravamos a Shake, que foi a música que realmente me colocou no mercado, eu me lembro que, até isso é uma história curiosa, eu sempre quis fazer show na Flex, mas eu não conseguia entrar em contato, era aquela loucura toda. Então eu tava vindo de Jundiaí, aí eu virei pra Bianchini e falei assim, olha, você tá me chamando hoje, ele me chamou na terça-feira pra um show no sábado. Caramba. Então era tudo muito em cima da hora. Aí tava aquela coisa, que vamos elaborar de roupa, a gente correu de repente na pessoa, a pessoa deixou a roupa pronta, foi a Vivi Valentino, fizemos, eu falei assim, ó, tem tantas mil pessoas na casa hoje, todas elas vão vir aqui na ponta do palco. E quando começou a tocar Shake, eu tenho esse vídeo gravado no YouTube. Foi um delírio. Tava eu, balé, Marquinhos, percussão. Então o público inteiro veio. Quem tava na Open Air veio pra dentro da casa. E o povo dançava, tinha cartaz, Everybody Shake. Tinha tanta coisa, então aquilo assim, foi demais. Diga uma coisa, por que que você veio a cantar pro público GLS? Porque você é hétero, você não é gay. Não. Né? Você é casada, tem filha. Não, não sou casada, eu tenho uma filha só. Você tem uma filha. Isso. Beleza, tudo bem, mas aí, Não, eu sempre gostei da house music, sempre. Nós temos uma turma que nós crescemos juntos, que é o Gustavo Viana, Sérgio Di Pietro, que hoje são os donos da Disponível.com. Sim. E nós temos, assim, a maioria das pessoas com quem nós nos relacionamos são gays. O meu irmão é gay, ele mora em Londres, em 93. Mentira, em Londres? Mora, 22... Já foi a Londres, não? Ainda não. Ah, eu também não. Há 22 anos... Mentira, eu tô doido pra conhecer Londres, mas não tem condições. Quando chegar lá, pode procurá-lo. Ah, então, você tem onde ficar, hein, Rafael? Kleber, aguarde, hein? Então, o que acontece? Em 93, ele foi preso pelo regime, porque ele era gay. Caramba. Acharam que ele havia forjado um vício pra casar com o diretor da Estônia, ou não? O diretor de imigração, que era marido dele na época. Então ele teve um problema muito sério, aí ele procurou a Stonewall, que é um grupo de gays e lésbicas. Sim. E acabou tendo a linha de frente dessa parada gay em Manchester. Teve a Madonna, teve Sting e teve o Elton John, que tiveram dando uma força pra ele. Sim. Então hoje, ele sempre foi ator aqui no Brasil, né? Sim. Mas ele é ator lá fora, fez agora uma pauta, uma participação de 10 minutos num filme com Tom Cruise, ele deve estar chegando em 2014 no Brasil. Mentira, arrasou, tá, família toda famosa, gente. A mãe canta. A filha é DJ, cantora, o irmão é ator. Meu Deus do céu. Minha mãe era cantora, meu pai era DJ. Antigamente, na Danger, pra quem não sabe, lá chamava-se Viola de Ouro. Uhum. Meu pai discotecava lá, minha mãe cantava. Então já tava no sangue da família. Aí né? A Danger veio e eu vim já nesse novo. Já tava tudo pronto. Isso. Alex, pra gente poder encerrar aqui a nossa entrevista, porque o tempo é corrido, você também tem show hoje. Ela tá no Rio de Janeiro, mas o nosso programa é gravado, mas hoje ela tá no Cine Ideal, hoje né? No Cine Ideal. Arrasou, vai ser tudo. A gente vai conferir um pedacinho como que é a história de antes da Alex chegar no palco. Tem passagem de som, vai mostrar um pouquinho pra vocês como que rola isso. Mas tem patrocinador na área? Tem. Eu quero agradecer muito ao Sérgio, do Hotel 155, que tem cooperado muito com o trabalho, é um dos grandes patrocinadores desse mercado LGBTS. Sim, eu vejo sempre lá no Bruce Pace, nomezinho lá do hotel. Isso, então mandar um beijão pra ele, que também tá aqui no Rio de Janeiro hoje. Hoje provavelmente legal. Ele dá uma passadinha, vai estar no Cine. Ah, que legal. Agradecer a Luli Fashion, que tá sempre cooperando com essas mudanças de visuais. Luli, gente. Então um beijão pra ela. Beijo também, Luli. E um beijão pra todos vocês. Eu espero todos vocês hoje no Cine. Quero agradecer a Samara por esse carinho enorme. Ai, amor, eu amor. Amei estar aqui nessa parte, fazendo essa externa, coisa gostosa. Agradecer ao Wellington, que é meu assessor, tá sempre correndo comigo. Agradecer ao pessoal que sempre tá junto. Agradecer a Deus, em primeiro lugar, pelo sim, dom que me deu. Sim. Agradecer a você. Pode virar pra você a câmera. Ah, a gente tem o pessoal daqui. Ele morre de medo, ele morre de vergonha. Mas... E agradecer a minha filha por dar esse suporte também. É o que faz a gente correr, crescer, acordar todos os dias e ter mais força pra sobreviver. Agradecer a Deus por tudo. Agradecer a esse público lindo. Cada vez que eu trago um trabalho novo, sou bem, sempre bem aplaudida. Tô sempre bem ovacionada. Mua! Obrigada. Gente, isso aqui é uma pessoa... Essa mulher que está aqui, ela é assim o dia todo. Ela chega no camarim, ela fala com todo mundo. Isso é artista.
Obrigado pelo carinho de sempre. Volte sempre ao Rio de Janeiro, a casa sempre. É sua. Você... Mas volte com sol, né, gente? Que... Eu trago sol da próxima vez. Pelo amor de Deus, esse paulista traz chuva. Mas você já... também tem que ir a São Paulo. Vou, eu vou em São Paulo. Aí no dia que você for a São Paulo, vamos junto no Blue Space, a gente vai fazer vamos, um pouquinho com vai ser babado. Vitor, a gente tá chegando aí em breve, tá? E agora no palco do Nucleus, o programa continua. Tchau. Tchau, tchau. Obrigada. Obrigada, Alex Marie, por essa entrevista maravilhosa. Eu amei, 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 amei te rever. Amei mesmo. Beijo no coração. Obrigado. Ó, sucesso sempre. O Nucleuse volta rapidinho e é só um intervalo muito rápido. Fica aí. De quarta a domingo você tem diversão garantida em Madureira. É a Boate Papagê, com show de Suzy Brasil, Samara Rios, Karina Carão, Desirê e Lorde Talent. Na música ao vivo, Aline Ramos, Biano Rafa, várias atrações. Não percam, Boate Papagê. Realize suas fantasias no Verbena Sexy Shop. Você irá encontrar tudo o que precisa para apimentar o seu relacionamento, com total discrição e segurança. Acesse o site www.verbenasexyshop.com.br. Bom, estamos de volta aqui pela TVC, canal 16 de Petrópolis. E olha, o programa hoje eu estou sozinho aqui no estúdio porque nós gravamos uma entrevista onde a Samara, né, entrevistou o Rogério. Pra quem não sabe, o Rogério Ventura, só eu sem essa maquiagem, sem essa peruca. E vamos ver o que rolou nessa entrevista aqui. O Rogério se emocionou, a Samara se emocionou. Não perca, assista agora. Foi gravado lá na Papagê ainda, antes de a gente subir pra serra. Então, fica ligadinho aí, solta aí, só tô nervosa. Hoje eu vou entrevistar o meu criador. Ele que tem 34 anos, mora em São Gonçalo, no interior do Rio de Janeiro. Interior mesmo, né? Porque eu queria muito morar em Ipanema, mas como ele mora lá, eu tenho que morar com ele, né? Porque eu sou ele. Você sabe, né? É a mesma pessoa. Não é a mesma pessoa, mas sem ele eu não tô aqui. Então, vamos conhecer você que não conhece, nunca viu o Rogério Ventura, né? Quem é a Samara Rios. Vamos receber, vamos aplaudir com muito carinho. Rogério Ventura, bem-vindo ao programa. Tudo bem? Bom, diga pra mim, é muito legal assim, a tecnologia, gente, é ótima. Vocês podem ver, vão estar me vendo de Samara e me vendo de Rogério. Olha que legal, eu vou me entrevistar. Eu tô emocionada, que lindo, obrigada, Rogério, te amo, sabia? Graças a ele é que eu tenho carro, graças a ele é que eu viajo. Ai, tô muito feliz. Bom, diga pra mim, Rogério, como que partiu a ideia de você fazer um programa, montar um programa de televisão do seu bolso, de correr atrás do seu sonho? Como que foi essa história? Por que você gasta tanto com o programa do que gasta com as minhas roupas? Bom, boa noite, obrigado pelo convite. Samara, é muito legal estar aqui. Assim, é estranho, né? Porque não estar de Samara sobre as câmeras é muito complicado. Eu sou muito tímido para isso. Mas assim, montar um Nucleuse, na verdade, é um sonho de infância que eu sempre tive, de estar na televisão, de estar mediante ao público, levando um pouco de alegria. E eu não tive essa oportunidade porque a minha mãe achava, quando criança, que televisão, ou então balé, era coisa de viado, né? Mas não sei porquê. Entenderam, né? Não adiantou nada, porque eu não fiz televisão, não fiz balé e sou gay. Então, isso aí não é porque o cara fez balé ou deixa de fazer outra coisa. A opção dele é dele desde criança, pra mim. Então, por isso que eu não vejo essa diferença. Mas o Nucleuse é um sonho e ele veio através... Na verdade, o Nucleuse não era nem Nucleuse quando eu pensei no programa junto com o Rafael, quando eu conheci ele. Era Glóis o programa. A gente chegou a gravar um programa em Caxias. Foi um custo do caramba gravar, montar cenário, montar tudo. E o programa nem foi editado, né? A gente acabou perdendo algumas coisas do programa e não foi editado. E aí veio essa segunda oportunidade de fazer o Nucleuse, graças a Papagê também pelo apoio que dá pra gente sempre. E aí o Nucleuse é um sonho que, junto com o Rafael Ramos e com os amigos envolvidos, o Márcio Mocinec, que sempre tá com a gente, que é o cenógrafo, o Beto Vogue, que tá junto. Também tem o Cris, que, né, também sempre tá apoiando a gente, o Anderson, a galera que chegou pro programa para poder ajudar. Então, assim, é um sonho que se torna realidade para mim e também para as pessoas que estão em volta, porque eu acho que quando você pensa em sonhar, você não sonha sozinho, você sonha com uma galera, porque você não vai a lugar nenhum se você não tiver amigos em volta, pessoas que envolvem você para te levar à frente, porque eu não posso fazer sozinho um programa, ligar uma câmera e fazer. Preciso de um cenário, preciso de pessoas envolvidas. Então, o Nucleuse veio através do sonho e, graças a Deus, está sendo realizado. Não está sendo como eu gostaria que fosse, porque poderia ser bem melhor, mas o importante é que ele está aqui, ele existe.
Bom, vamos lá então, diga uma coisa. Continuando o nosso assunto, você também, além do programa, você dirigiu junto com o Rafael Ramos, né, que é o diretor também desse programa, o filme A Volta dos Que Não Foram, que reuniu grandes artistas do meio GLS no Rio de Janeiro. E da onde veio essa história? Foi fácil fazer o filme? Foi difícil? Muitas críticas? Conta pra gente aí como que rolou o filme A Volta dos Que Não Foram. O filme, na verdade, não foi nem da Samara, né? Não foi nem o Rogério que pensou nisso. Foi o Rafael mesmo que... Não, vamos fazer um filme, vamos fazer um filme. Assim, não tem como, tá maluco, não dá. É muito caro. Não, a gente tem a câmera, a gente tem tudo. Faltam só as pessoas e a história a gente cria e tal. E aí, numa brincadeira, a gente em casa, conversando, começamos a pensar no roteiro e o roteiro saiu. Na verdade, não era o roteiro original, que a ideia do filme é outro, né? Foi um outro filme que a gente teve a ideia, que não foi o gravado. E o A Volta dos Que Não Foram surgiu logo depois desse primeiro. A gente teve essa ideia há um tempo, aí não rolou a história. Aí logo depois ele falou novamente, vamos fazer o filme aí, ver a história da Volta dos Que Não Foram. E assim, foi uma experiência louca, porque a gente gravou o filme em um mês para poder lançar. Não só gravamos em um mês, nós gravamos, produzimos e lançamos em um mês. Com poucas ajudas, né? Poucas pessoas uniram ao projeto e investiram 300, 200, 500, 2 mil reais para poder ajudar. A gente conseguiu no total 5 mil de patrocínio. Só o aluguel do Odeon foi 5 mil. Então, tipo, então, toda a produção envolvida, água, passagem, combustível, tudo isso tudo foi muito mais do que 5 mil, né? Porque só o aluguel do Odeon foi isso. Tipo assim, mas foi um outro sonho realizado que a gente conseguiu lotar o Odeon, não só a Samara como o Rafael, mas o elenco todo envolvido, né? Porque eram pessoas, são profissionais muito conhecidos no Rio de Janeiro, também tem em São Paulo a Silvete. Então, tipo, todo mundo se uniu por um sonho e todo mundo realizou esse sonho. Ninguém acreditava que ia dar certo. A maioria foi pela amizade, porque gostava de mim. Mas depois, quando chegou lá no Odeon, viu lotado, então, tipo, até me emociona, porque foi muito legal, assim, pra mim, sabe, realizar isso. Então, o importante é que deu certo, tá aí, rolou, e o DVD tá chegando. Então é isso. É realmente, é complicado mesmo. Bom, e é o seguinte... Aqui está, ó, o DVD, A Volta dos Que Não Foram, breve vai estar lançando, ele ainda não está pronto, é só uma capa que a gente imprimiu, né, na impressora lá de casa, para vocês verem como vai ser o DVD, mas breve vai estar também em todas as lojas. Vamos à próxima pergunta. Como foi reunir as principais caricatas do Rio de Janeiro e também com participação da Silvete Montilla de São Paulo, que é uma grande drag queen, caricata humorista, conhecida por várias pessoas na televisão, fazem várias participações, e reunir com a Suzy, com a Karina, com a Desiree, com a Fabiola. Como que foi esse projeto e conseguir reunir todas elas para um filme com essa vida tão corrida de noite? Como que foi isso? Assim, de todas elas assim, envolvidas, a que mais tem comprometimento na história era a Samara, porque... Eu queria que aquilo funcionasse, eu queria que aquilo fosse verdade, né? Então, tipo, eu buscava a Desiree, ligava pra Karina. Karina dormiu várias vezes, né, na gravação, porque tava virada de show. A Desiree também super cansada, a Fabiola também, que chegou em cima da hora. Porque uma outra caricata foi convidada, mas não aceitou e depois não quis mais participar. E a Fabiola foi chamada um dia antes da gravação e foi um sucesso, foi uma revelação. Muito maneira pro filme, que foi a Fabiola. Então, assim, o filme foi irado, porque gravar com a galera foi muito engraçado. Tipo assim, o roteiro não existia, um roteiro assim, fala assim, fala assado. Não existia isso. Tipo, existia uma linha que a gente tinha que seguir para chegar num fim, né? Então, mas só que a maioria das vezes foi muito improviso. Então, isso que foi gostoso. A gente, cada uma foi você mesmo. Tipo, a Samara foi a Samara, a Desiree foi a Desiree, a Suzy foi a Suzy. Então, a gente não mudou os personagens, eles eram eles mesmos, só que numa linha de raciocínio para poder chegar no final. E assim, foi muito interessante, são pessoas que merecem todo respeito e sucesso, porque são maravilhosas de se trabalhar, todas são super responsáveis, tirando a Karina que dormia, mas isso aí é porque cansaço, né? Não é nem responsabilidade. E assim, foi muito legal, eu espero que tenha o 2, né? Porque a gente pensa em ter o 2, espero que isso seja... realidade venha com melhor do que foi um, mas foi muito legal, foi a loucura, eu resumo isso. Gente, é complicado mesmo, né? Assim, eu mesmo, como participei do filme, eu tinha que estar em dois lugares, porque eu tinha que estar dirigindo junto com o Rafael, eu tinha que estar de Samara, e eu nem sabia exatamente na hora o que eu era, entendeu? Era uma confusão,
Mas foi legal, também adorei participar com você. Obrigado, Rogério, por tudo. Olha, se não fosse você, obrigada mesmo. E lembrando que também, assim, para encerrar nossa entrevista, me diga uma coisa, ainda há projetos nessa cabeça sua? Porque as minhas amigas de camarim aqui do Rogério sempre falam que o Rogério não dorme, né? Pensa cada hora que está dormindo, está pensando em alguma coisa. Tem planos próximos aí, projetos novos? Ou você acha que está bom por enquanto, ou não vem nada por aí? O que, que você conta para gente? Bom, projetos, assim, eu nunca falo que existe um projeto, porque, na verdade, eu acho que a gente, eu sempre, na minha vida, sempre foi muito tipo, acordei, pensei, fiz. Quem trabalha comigo, quem tá do meu lado, sabe que eu sou assim. O Rafael, então, sabe que eu ligo de tarde, vamos gravar um clipe, à noite o clipe tá pronto. Então, tipo, eu sou muito de coração, sabe, assim, de hora. Vamos fazer. Então, se tudo na minha vida, se eu pensar muito, tipo, se eu programar, vamos gravar em dezembro, não vai sair. Não vai, porque se não for naquela hora, a hora que eu quero, não adianta. Porque eu acho que, não sei se são as entidades que estão sempre do meu lado me apoiando, sabe? Que fala. É isso, assim, projeto não fala que vai ter um próximo. Eu sei que sonho eu tenho, então sempre vou estar sonhando. A gente, quando dorme, a gente pensa, a gente sonha, a gente acorda e quer realizar. Então é isso. Aí eu vou falar porque é muito complicado, mas tem que me segurar mais. Sonho, eu vou. E o Rafael tá rindo ali do outro lado, mas eu não consigo. O que eu vou explicar? Sonho é pra ser sonhado, então sonhe, é isso. É isso. Então, às vezes, o Rogério se emocionou muito na entrevista, porque às vezes a gente precisa que as pessoas façam as perguntas corretas, que a gente quer que seja perguntado, né? E a Samara, no caso, que é tudo a mesma coisa, já sabia que o coração do Rogério pedia para ser entrevistado, e foi uma entrevista linda. O Rogério se emocionou, a Samara se emocionou. Obrigado pelo carinho de todas as pessoas que acreditam no meu trabalho, acreditam num sonho, porque sonho é para ser sonhado, não importa. Se você não passar por cima de ninguém, faça o seu sonho, corra atrás dele, porque é o mais importante. Então, não passando por cima de um amigo, de ninguém que você tenha que nem atrapalhar o caminho, sendo o seu caminho, faça, porque depois você não vai se arrepender do que você fez. Sonhe, sonhe muito. Obrigado pela audiência, obrigado pelo carinho de todos vocês. Hoje é dia 14 de dezembro, eu estou em Salvador assistindo a gravação do DVD da Ivete Sangalo, de 20 anos, que eu amo. Mas semana que vem, dia 21, eu estarei ao vivo aqui na TVC para conversar com você e um convidado especial. Um beijo, fica com Deus. Tchau.